Olá, meus caros experts, tudo bem com vocês? Quem fala aqui é o professor Lebre. É uma satisfação compartilhar conhecimento com todos vocês. Aqueles que não conhecem o melhor site hoje que oferece o melhor curso preparatório para grafotécnica, por favor, acessem jusexpert.com, site esse criado pelo meu irmão, professor Rodrigo. E aí nós estamos lá oferecendo esse curso para todos vocês. Sejam muito bem-vindos, participem dos nossos eventos, workshop. Com certeza vocês gostarão e gostarão muito. Professor, eu vou fazer uma colheita de assinatura. E a pessoa não quer assinar. Ou a pessoa sofreu um acidente vascular cerebral, enfim, um derrame, e não consegue assinar mais com aquela mão. O que que eu faço, professor? Gente, vamos lá. Não precisa ser perito para poder encontrar a saída. É só você falar, peraí, numa situação dessa, o que que eu faço? A pessoa não quer assinar. Ou ela não pode mais assinar? Gente, eu vou atrás de outros documentos que a pessoa já assinou no passado. Ah, como é que eu vou saber isso, professor? Simples. É fazer uma petição ao juiz, requerendo que tenha acesso aos cartórios que aquela pessoa tem a firma reconhecida, tem assinatura em cartório. Ninguém vai querer buscar contratos específicos, contrato A, B, C, porque nem me interessa. O que me interessa é exatamente isso. Primeira dica, pessoal. Se a pessoa não quis assinar, alguma coisa de estranho tem no ar. Porque quem deve, não teme. Por exemplo, se você pedir para eu assinar um documento para você comparar uma assinatura minha, mesmo ela sendo verdadeira ou aquela sendo a falsa, eu faço questão de assinar. Para que realmente apure aquela verdade. Porque a gente procura trabalhar dentro da linha, correto? Agora, quando a pessoa não quer assinar, alguma coisa de estranha ela já mostrou para você, não é? Esse é o primeiro ponto. Segundo ponto, agora, se a pessoa realmente não tem condições de assinar por motivo de saúde, aí mudou a história, pessoal. Aí mudou completamente a história. Aí você tem que ir para os familiares, ou para o advogado que está ali, ou para os autos. Você tem aqui cartas que essa pessoa escreveu, textos, cadernos que ela usou na faculdade ou no colégio, caderno. Se você me dá um caderno de alguém, eu consigo analisar. Claro, consigo. Eu preciso de mais elementos. Porque sem esses elementos, talvez eu seja injusto com essa pessoa. Então me traga. Não é possível que na casa daquela pessoa não tenha cartas. Tudo bem, hoje é e-mail, mas vamos lá, cartas, cadernos. Tá certo? De algum manuscrito. Alguma coisa que ela escreveu. Não é possível que essa criatura não tenha nada escrito na casa dela. Então, também, se não te trouxerem, é que não querem realmente que você veja mais coisas. Entendeu, gente? Como é simples, é um trabalho mesmo investigativo. Fica mais essa dica para todos, pessoal. Tá bom? Um abração, fiquem bem. Ah, e não se esqueçam, jusexpert.com. Tchau.